Povo do bem, estamos de volta aqui com o Tesão Literário. Sabe onde é que a gente está agora? Em João Pessoa. Estamos aqui direto do restaurante Chapéu de Couro, na praia de Tambaú. E eu estou com o Bigode. Não é esse Bigode aqui não, é esse cara aqui, ó, Luiz Carlos Lacerda, o grande Bigode, cineasta carioca, gente da melhor qualidade e muito bom no que faz. Bigo, seja bem-vindo ao Tesão Literário. Muito obrigado, muito tesão, muita literatura, muito cinema, muito sol, muito Nordeste. O bom é assim, o cara já chega fissurado. E eu já vou logo tirando uma onda com você. Tive o prazer de assistir ontem aqui em João Pessoa a exibição do filme Que Seria Deste Mundo Sem Paixão. E eu já começo logo, o que seria deste mundo sem paixão? É uma frase do romance do Lúcio Cardoso, A Crônica da Casa Assassinada. O filme é um roteiro ficcional que eu escrevi, né? Que aliás, é o encontro. Genial. Obrigado, muito obrigado. Muito bom. Que é o encontro dos poetas Murilo Mendes e Lúcio Cardoso depois da morte. E os personagens dos romances, dos poemas, começam a perseguir eles, querendo outro final para suas histórias. Eu vou confessar assim, fiquei muito sensibilizado na sessão do filme, porque eu, enquanto escritor, criador de personagem, né, aquilo me tocou profundamente, né, de como existe uma relação imaginária, uma vida imaginária. Eu tenho, inclusive, um dos personagens que vai inquirir ele, pô, por que você matou ali naquela cena? E ele dizendo, tá escrito, pô, tá escrito. Tá publicado. Tá escrito e publicado há muitos anos. Muitos anos. Não adianta. Me diga uma coisa, como é que foi dar vida a esses personagens de uma obra literária e levar ele? Eu estava muito interessado em discutir essa questão. Olha o cafezinho, a água. Opa, Fábio, obrigado, Fábio. Do Chapéu de Couro do restaurante. Maravilha, querido, valeu. Discutir essa questão dos limites entre a criatura, né, na obra literária, e o criador, né? Porque tem esse mito de que o personagem cria uma vida própria e você não consegue controlar, que ele vai independente. E é a verdade, no roteiro, na escrita do roteiro, que é uma escrita literária. Na cabeça do leitor, pelo amor de Deus, né? Pois é, cada leitor cria, cada um tem uma Gabriela do Jorge Amado na cabeça, né? Não é só a Sônia Braga ou a Juliana Paes, cada um tem a sua Sônia, cada um tem a sua Sônia, né? Olha o que o Fábio trouxe pra opa, você. Opa, Última Tentação de Cristo. Já Nicolas Kazantzakis. Já leu ou já viu não o filme? Não li, eu já vi o filme, é um filme... Escocese. Maravilhoso muito filme, bom. Muito... O livro é sensacional, indico aí pra todo mundo. É um filme que tem uma pegada com a questão da tortura, né? Que é uma questão do mundo inteiro, né? Sem dúvida. De todos os governos. Ô, Fábio, tá aqui. Olha, já trouxe um... Tem que tapar a marca. Ele é ligado, porque trouxe açúcar de um lado e adoçante do outro. Tem que tapar a marca. Vou roubar o seu sachê. Esse é um bom título, hein? Vou roubar o seu sachê. Gostei. Vamos escrever um ponto musical. A gente faz um musical. Vou roubar o seu sachê. Está parecendo coisa de Monstro da S.A. Cada um inventa o que é o seu sachê. Né? Boa. Aí você estava falando dessa coisa de transpor esse personagem, né? De pegar essa... Então essa questão, esse limite entre o criador do personagem, né, e a criatura, que é o próprio personagem... Essa questão da vida própria, né, que a gente estava falando. Eu estava querendo discutir essa questão, que é, na verdade, um grande pretexto para você fazer um filme sobre literatura, né? E com esses dois monstros, né, Lúcio Cardoso, do romance e da poesia, e do diário também, e Murilo Mendes, que é o nosso único poeta surrealista do modernismo brasileiro. Eram grandes amigos católicos. E na verdade, o Murilo Mendes, quem levou ele para o catolicismo foi o Ismael Neri, né? Sim. E que era um grande amigo dele também, que aliás provocou uma grande depressão quando ele morreu. E o Lúcio Cardoso sacramentou, digamos assim, a entrada do ateu Murilo Mendes para a Igreja Católica. Tem até uma piadinha muito legal no filme aqui, né? Que o cara diz, pô, eu tô vendo os meus personagens, parecem fantasmas. Pô, nós somos escritores católicos, você tá falando de fantasmas. Você acredita em fantasmas. No começo do filme. Pra já liberar, porque tem uma pegada de humor, assim, porque eu tenho essa coisa do humor. Tem. Então, meus filmes todos, mesmo sendo um filme, digamos, que discute questões mais relevantes da literatura e tal, mas tem que ter uma pegada de humor, porque eu acho que isso é fundamental.
E essa pegada de humor faz parte da história da nossa literatura também. Não do Lúcio nem do Murilo, mas da toda semana de 22. É fundamentada na questão do humor. Né? É verdade. É, eu tô adorando o café. Fábio, teu café é primeira sem segunda. Gostei. Mas isso não foi ele que fez, não? Não, quem foi, não. Quem mas é a gente que diz fez? Que foi, pô. A gente diz que foi pra dar uma moralzinha pra Fábio. Me diz uma coisa, Bigo. No filme, tem uma... Sim, mas você não respondeu a minha pergunta. O que seria deste mundo sem paixão? Foi Ed que estava dizendo aqui. É uma pergunta, eu vou perguntar. O que seria deste mundo sem paixão? Eu não respondi de propósito, porque eu não posso imaginar um mundo sem paixão. Né? É inimaginável. Lúcio tem uma outra frase que está no filme também, que ele diz, só compreendo a obra de arte no transe, né? Na obsessão. Isso. E especialmente a gente que faz arte, literatura, cinema aqui no Brasil, eu também faço literatura. Isso, a gente vai falar já sobre isso. Porque é preciso ser obsessivo, né? Porque senão você não faz. Com certeza. E a paixão é essa coisa da relação com o amor, mas também é uma coisa da relação incendiária com o ato de fazer cultura, de fazer arte, de fazer literatura, de fazer cinema. Tem que ter muita paixão. Muito tesão. E a paixão, né? É o que alimenta a vida, né? Senão não tem graça. Né? Eu vou aproveitar, já que você está puxando isso aí, eu já vou atropelando meu roteiro, porque o bom do papo é assim, ele vai ficar. Claro. Qual é a dificuldade hoje real de se fazer cinema? Não vou falar nem de literatura, vou fazer cinema. Porque se melhorou por um lado, quais são os gargalos que permanecem, que dificultam? Melhorou aparentemente. Na verdade é o seguinte, quer dizer... Melhorou, assim, tem muitas possibilidades para você produzir os filmes, né? Principalmente a nova geração e tal. Editais, tá meio na moda, os jovens serem apadrinhados pelo Estado e tal, uma política, né? Que eu não sei se isso é bom até, porque é muita facilidade. Aí, eu uma vez estava na Austrália, no Festival de Cinema, 40 anos atrás, e estava cheio de jovens, nós éramos todos hippies, então jovens lá da Austrália, cineastas. E eu falei, mas cadê o cinema australiano independente? Ele falou, não, sabe o que acontece? Tudo que a gente vai lá reclamar e reivindicar, o Estado compra. Então não tem, aí não tem cinema, porque, pô... Se cria uma cama, sabe? Né? É tranquilo e tal, né? Canguru, a relação do canguru, é, né? É, pois é, cara. O filhote ali na barriga. Agora, então, se por um lado a facilidade de produção aumentou, para a juventude e tal, eu acho que... É uma coisa muito artificial, porque esses filmes não passam nos cinemas. Passam nos festivais, feito esse de Aruanda, que a gente está aqui isso, agora. Isso. Mas depois não tem como exibir. Não entra no circuito. O meu último filme, penúltimo filme, que é o Introdução à Música do Sangue, isso. Um Argumento do Lúcio, eu fiquei 16 meses esperando a burocracia do Estado liberar para eu poder exibir o filme. Tá? Para poder me dar uma verbinha para eu... Então, se por um lado... O mercado é dominado sempre pelo cinema americano. Os exibidores não abrem espaço para o cinema independente. E isso é curioso, entendeu? Porque, por exemplo, em Recife nós temos o Cine Rosa e Silva, que é um cinema que passa muito cinema de arte. Então, se a gente assiste muita coisa europeia, de outros africana, produção do Israel, do Irã, muita coisa boa passa lá. Por exemplo, o que seria Deste Mundo Sem Paixão? É um filme de arte. Por que é que não tem espaço? Porque o espaço está dominado pelas comédias brasileiras e pelos filmes do cinema americano, como sempre foi. Mas até no cinema de arte, por que, não passa o cinema de arte feito no Brasil? Porque esses cinemas chamados cinema de arte, primeiro que eu já acho que é um gueto, esse carimbo do cinema de arte. Mas é, no fim das contas... Né? Porque cinema, agora, eu prefiro chamar de cinema independente, porque é um cinema mais que independe de grandes estúdios ou de grandes corporações que produzem esses filmes, das grandes distribuidoras americanas, que produzem esses filmes, coproduzem esses filmes brasileiros, comédias e tal. Eu não tenho nada contra essas comédias, entendeu? Eu sempre digo que a diferença é o seguinte, eu não faço filme, eu faço cinema. Filme... Boa. É. Com o filme é uma coisa que é para render um dinheiro imediato e tal, e depois todo mundo esquece. É um negócio, né? Igual a última novela que passou. Ninguém se lembra mais do título da novela, nem de nada. É consumo imediato pois e tal. É. Agora, o cinema é o que fica. O meu filme Mãos Vazias, que eu fiz há 48 anos atrás, a semana passada passou numa universidade. Eu fui lá falar. Aliás, Bigo, a literatura é isso, né? Eu lembro que Ariano Suassuna tinha um negócio que ele dizia que escritor bom é escritor morto.
Porque só depois de 200 anos que ele vai embora que vai saber se a obra dele perdura ou não. É. Então acho que a arte de verdade. A arte é a questão da permanência, não da sobrevivência. Perfeito. A sobrevivência é o imediatismo, é o lucro, é o plim-plim da bilheteria. Isso. E a arte, a expressão artística, a cultura, é o que vai ficar do ponto de vista até antropológico. Se daqui a 200 anos quiserem estudar como é que era o homem brasileiro, isso, é no cinema e na literatura produzida hoje, não nesses filmes de comédias, que são, com inclusive, certeza, cópias de outras culturas. Com, né, certeza. A gente não tem nenhuma identidade própria, né, nesse segmento. Não, nesses filmes, é impressionante, não. Impressionante. Alô. Sabe o que é isso? Não. Esse é o momento da pergunta-chave do programa. Oba! E a pergunta-chave é... Luiz Carlos Lacerda, meu amigo Bigode, vulgo Bigo carinhosamente, o que é que te dá tesão? O que me dá tesão... Ele parou pra pensar, ó. Vamos lá, vamos ver o que é que vem. É porque é tanta coisa. O que me dá tesão... Primeiro é o tesão, que eu ainda tenho. E quando não tenho, nada como uma farmáciazinha para resolver. Que não resolva. Agora, outro tesão é a cultura brasileira. É o cinema, é a literatura, né? Quer dizer, são vários tesões. É o cinema. Vários tesões. É o cinema autoral do mundo inteiro. É o cinema, entendeu? É o cheiro do vento da praia nordestina. É o Cristo Redentor lá em cima querendo ser abraçado. Isso é lindo. Né? Isso é lindo. É tudo isso. E aí eu já vou tirar a onda. O que seria deste mundo sem tesão? É ou não é? Sem solução. Das contas, é a mesma coisa. Não tem solução. Receba aqui. Cuidado quando você for abrir. Muito cuidado. Muito cuidado. Agora abre, tem uma coisa pra você aí dentro. É um consolador? Não, deixa eu olhar. Todo mundo se preocupa com isso, cara. Ah, olha, mais ou menos. Olha. E tem um número. Ó, número 46. Número 46. Veja que foi remendado de caneta. Rapaz, esse programa não tem jeito, não. Mas o meu é maior. Isso aqui é M. O meu é GG. Mas isso não é o tamanho da camisinha, não. Isso aqui é a página, que nem está marcada, para não dizer o contrário, deste livro. Tem um trechinho aqui sublinhado. Eu vou abrir para você, para lhe ajudar. Página 46. Esse trechinho. Dê uma lida para a gente. Uau! Eu vou filmar você aqui, porque essa imagem entra... por outro ângulo. Pode ir. Olha para essa câmera aí. Pode falar à vontade. O ar era um incêndio a envolver as pedras. Os cães pastores que os ciganos trouxeram para lamber o sangue estendiam os corpos bem nutridos ao pé de uma rocha, próximo à beira do buraco que seus donos cavaram. Respiravam ofegantes e o suor pingava-lhes da língua. Era possível ouvir o zumbir das cabeças nessa fornalha, o borbulhar dos cérebros. Diante de tanto calor, todas as fronteiras alteravam-se. Aquela entre a tolice e o bom senso, entre a cruz e as asas, entre Deus e o homem. Eram todas transpostas. Um trecho extremamente imagético. A gente é capaz totalmente de imaginar, imagina, tá ali, não é? Qual é essa relação da imagem? Que a gente, enquanto escritor, sem querer me comparar nem com os Kazantzak, pelo amor de Deus, que eu adoro esse cara. O nosso grande exercício, né, é tentar estabelecer esse link com o leitor através da criação da imagem. O cinema já traz a imagem pronta. Como é essa relação? Apesar do roteiro, né? Essa relação do cinema com a literatura, na verdade, se discute muito essa questão da fidelidade da transcrição para o cinema, né? Eu acho que é uma... Que é uma coisa que eu ia perguntar também para você. O que é que você acha de obrigatoriamente o livro ter que estar lá do jeito que foi feito? Porque isso aí não é impossível, né? Um livro de 500 páginas... Não é impossível, não é impossível. Nelson Pereira dos Santos fez isso com Vidas Secas. Mas tem que ter agora, uma liberdade, né? De com certeza. Eu acho que o que me interessa quando eu faço uma adaptação literária, quando eu faço uma adaptação literária, é o seguinte, o meu compromisso é de ter uma fidelidade com a atmosfera do romance, com a atmosfera daquele romance especificamente, entendeu? E eu acho que quando a gente consegue isso, é muito bom. Esse meu filme, Introdução à Música do Sangue, anterior ao que seria Deixa o Mundo Sem Paixão,
tem sempre os especialistas em Lúcio Cardoso. O Cardoso, então, tem uma confraria fanática, louca. Ele não é um autor popular, mas é um autor que tem uma... Tem seguidores, né? Seguidores fanáticos, apaixonados, loucos, né? Então, eles gostaram muito do filme. O sobrinho neto do Lúcio, que é quem cuida da obra dele, o Rafael Cardoso, que também é romancista, me disse que é o filme que conseguiu mais transpor a atmosfera, os tempos interiores, os silêncios da literatura do Lúcio, a introspecção na cara dos atores, o que eles estão pensando através do silêncio e da... Isso está muito presente, entendeu? No filme novo, que eu achei também sensacional. Então, essa coisa da introspecção psicológica é muito difícil de você traduzir, né, com imagens, mas é um desafio muito... tesudo. Gostoso. Né? Massa. E eu acho que eu consegui fazer isso. Fico muito feliz. Massa. A gente vai dar aquela pequena paradinha aí, né? E a gente volta já com Tesão Literário, com um grande cineasta carioca, Luiz Carlos Lacerda. Saca aí as redes sociais, entra, curte, compartilha, comenta, manda eu me lascar, faz o que você quiser lá, mas vamos agitar esse negócio, gente. Beleza? Voltamos já, viu? Cheiro. Mas os flashbacks são assim, Dom João VI no quarto, andando e tal, no palácio de Queluz, para onde eles fugiram quando teve o terremoto, que derrubou lá o outro palácio. Já voltou. Estamos falando aqui de Dona Maria, a Bigode está com um projeto aí, já é o que? Já tem roteiro? Tem roteiro, eu estou ainda procurando um coprodutor em Portugal. Dona Maria, primeira louca. De Dona Maria. O processo de demência dela. É uma obra literária, quer dizer, do teatro, né? Dramaturgia. Portuguesa? Não, de um brasileiro, Antônio Cunha, que é de Florianópolis. Mas ele escreveu para a Maria do Céu Guerra, que é uma grande estrela do teatro português. E ela vai fazer o filme, né? Ela vai fazer o filme. Já estive com ela várias vezes. Cada vez a gente se encontra. Fantástico. Duas horas de conversa, ela delira e sugere coisas. É maravilhosa. Fantástico. O pessoal fica aí em casa pensando que a gente fica fazendo migué, não. Porque em off a gente conversa mais do que na frente da câmera, velho. É bate-papo bom, é assim. Senão não presta, né? Olha. Bigode, vamos falar um pouquinho de literatura. Está saindo um livro novo, inclusive por uma editora pernambucana, do meu querido Elton Melo. Mandou um abraço para o Elton, a Mariposa Cartoneira, né? Fala um pouquinho aí, qual é o título que eu nem lembro? Eu recebi que você mandou para mim agora, mas não lembro. Reis de Paus. Reis de Paus. É um livro de poesia erótica. Aí, ele já estava tirando onda ali. É um livro de poesia erótica que eu comecei a escrever assim, sem pensar em livro. Eu escrevi um poema erótico em 2013. Espontaneamente foi surgindo. Surgiu assim, mais ou menos. Foi uma imagem que eu vi na internet. Aí comecei a escrever e tal. Aí o Lima Trindade, que é um romancista maravilhoso da Bahia, um novo romancista, tem menos de 50 anos, me sugeriu a Cartoneira do Wellington. E o Wellington leu o que eu tinha escrito até então e falou, vamos editar. E tá saindo agora. Que legal isso. Reis de Paus. Capas pintadas uma por uma pelo Vitor Arruda, um grande artista de plástico. Que legal. E lançamento no Rio, quando? 13 de dezembro, no Gabinete de Leitura Guilherme Araújo, Rua do Redentor. Não tenho certeza se o programa vai antes. Eu acho até que sim, né, Beto? Vai? Mas se for depois, a gente vai torcer e pedir para alguém...
ajudar a patrocinar a minha ida a Recife para lançar o livro lá. O Elton, meu irmão, vamos levar esse cara para lá. E quem sabe até exibir também seu filme, que eu acho que é obrigatório. Eu falei aqui no primeiro bloco do Cine Rosa e Silva, mas eu esqueci do cinema da Fundação. Né? Que é da Fundação Joaquim Nabuco. Joaquim Nabuco que tem uma pegada de uma programação fantástico, de filme autoral. Eu acho que é a cara do cinema da Fundação, muito mais do que o Rocinho. Então vamos ver lá se a turma de repente. Vamos fazer esse link aí, ver se a gente consegue fazer uma sessão. Aí a gente junta o útil e o agradável, lança o livro. E passa o filme. E exibe o filme. Bom, vamos trabalhar para isso aí. Muito bom. Vamos trabalhar para isso aí. É, Bigo, você tem um outro livro de poesias, né? Que foi o primeiro. Foi o primeiro, Sais da Lembrança. Sais da Lembrança. É, foi o primeiro. Que eu tenho, li e indico, bom pra caramba. Saiu pela Giostre. Giostre. Que era minha antiga editora, a gente se conheceu, inclusive, em Florianópolis, por conta da Giostre, né? Não é? Joinville. Joinville, desculpa. Né? Feira do Livro. Exatamente. Mandar um beijo pro povo de Joinville, ó. A gente tem audiência lá, hein? Beijo pra vocês. Escola de Balé Bolshoi, parabéns a vocês, continuem. Você concorda, Bigo, que o livro é a maior arma que o povo pode ter? Ou uma das maiores? É uma das maiores. Essa coisa de o maior, o melhor filme, os 10 melhores filmes, isso daí é muito complicado. Eu concordo. Inclusive, como transformar um livro em arte? Eu acho que o livro, o manuseio, o abrir, essa relação física com o livro, com o marcar, com isso aqui, é insubstituível, entendeu? É que nem você vê filme na televisão e vê no telão. Tem uma diferença muito grande. Muito grande, muito grande. E o livro é transformador. Quanta gente que, através da literatura, não é, vislumbrou um outro mundo, inclusive interior, a possibilidade dele criar imagens sobre personagens, cada um criar o seu. E o livro é transformador. O livo é revolucionário, do ponto de vista subjetivo. Ele provoca revoluções internas nos leitores. Sem dúvida. Aliás, Kafka disse: se o livro não mexer com você, pule para outro. Se ele não estremecer pule suas bases. Pule para outro livro ou pule para outro. Outro. Para outro livro, mas enfim. Outro ser. Enfim, eu acho que essa correlação tá embutida. É. Né? Tá embutida, isso é interessante. Papai, eu li a pergunta agorinha, mas não, aqui é com fila, não tem fila. Se o livro é transformador. É como você pode fazer de um livro uma arma? Bom, a primeira você pode fazer um buraco aqui e botar um revólver. Entendeu? E a outra é. E a outra, eu acho que o livro é uma arma quando ele não pretende ser nada, entendeu? Quando ele não pretende ser nada, ele é uma arma. O Cláudio tá dizendo isso? Cláudio, pô, deixa eu entrevistar a bigode aqui, bicho. Quem? Porra. Meu amigo Cláudio Veiga, já eu filmei ele aqui. Vai lá, Bico, tô lhe interrompendo demais. Tô parecendo Faustão lhe interrompendo. Não, parece o Jô Soares. Jô Soares. Não parece, não tem comparação. Beijo no mago. Bora. Como é que a gente faz esse danado uma arma? Vamos lá. Além de botar uma arma dentro aqui. Eu acho que é sendo fiel a isso que eu tô te dizendo. Tá, sendo fiel à atmosfera do livro, né? Eu acho que sem essa pretensão. Não ter a pretensão de transformar a literatura ou o cinema numa arma, né? Esse cinema que já vem com uma... qual é a mensagem? Tinha essa coisa na década de 60. Isso. Qual é a mensagem que o filme... Entendeu? O filme que quer passar mensagem já não é bom como cinema e nem como passador de mensagens, entendeu? Porque a mensagem você não... Não encomenda, né? Pois é. Mário Faustino, o grande poeta Mário Faustino, dizia que aquele poeta que se submete ao seu partido político e à poesia juntos, né? Quer dizer, submete a poesia ao seu partido político, à sua ideologia, que mal estará fazendo à sua ideologia, ao seu partido e à própria poesia. Né? Então, eu acho isso perfeito. Eu acho o seguinte, quer dizer, uma coisa é a poesia social, outra coisa é a poesia político-partidária. Certo. Então, Cecília Meirelles, grande poeta, né? Quer dizer, ela era uma pessoa que votava com a direita. Mas ela escreveu um dos maiores poemas, pelo menos o maior romanceiro da poesia brasileira, que teve uma repercussão não só na questão social, histórica da Inconfidência, mas também política, porque na época da censura do golpe militar, esse livro dela foi usado
alguns poemas que falavam de liberdade, tal, que era a bandeira dos Inconfidentes, no início da censura da ditadura de 64. Primeira coisa que saiu do Carlos Heitor Coni no Correio da Manhã, depois do golpe, foi um poema falando de liberdade do romanceiro da Inconfidência. Grande poema social brasileiro é o Morte e Vida Severino, João Cabral. E o João Cabral nunca foi de partido político nenhum, nunca declarou seu voto abertamente. Então, repetindo a coisa do Mário Faustino, né, são grandes poemas, grandes obras literárias, a serviço, né, de uma causa, mas sem colocar essa intenção na frente, né? Ou como bandeira. Entendeu? Perfeito. O que é que tu anda lendo, Bigo? Eu tô lendo... Além de Noite em Claro, um romance de uma mulher em fragmentos. Olha, pô, Bigo adquiriu, compra você também. É, rapaz, se você não comprar esse livro, você não merece ver novamente este programa. Oh. Daqui pra frente tudo vai ser diferente. Paguei R$100 a Bigode pra ele dar uma moral. Pois é, falta os 50, né? Quando acabar, você já me deu 50, mas tá me devendo 50. É porque eu queria saber se você ia falar mesmo. Eu vou e não adianta querer pagar com o livro, porque eu só compro um. É sacanagem. Mas é aí, verdade. O que que eu ando lendo? Eu terminei de ler agora um livro do cubano Pedro Juan Gutierrez, Fabian, que é uma história que se passa durante a perseguição aos homossexuais em Cuba, nos anos 70. É a história de uma amizade de um cara que era hétero, mas que era vagabundo, não queria trabalhar para o governo e tal, e foi internado numa prisão agrícola, né? E esse rapaz, que queria só estudar piano, foi denunciado pelos vizinhos como homossexual, foi parar nessa granja que tinha nos anos 70, né? De recuperação, conduta imprópria, era considerada pelo regime cubano. Tem um desencapetamento, é um desenviadamento, sei lá como é que chamava. É. E eles se encontram nesse reformatório e ficam amigos, o que prova que dois seres humanos numa condição e com orientações sexuais completamente diferentes têm uma amizade, uma solidariedade, um com o outro, mas é escrito, é uma literatura de alto nível. Ele só é publicado na Espanha, né? Em Cuba ele é proibido. Mas ele mora lá, eu conheci ele no Rio de Janeiro. Agora, estava lendo isso, estou relendo alguns contos de Clarice na obra que saiu publicada com os contos dela todos, né? Que foi uma seleção do Benjamin Moser, que é o biógrafo dela. Isso, eu comprei a biografia recentemente dela. E estava lendo também o livro de um outro cubano, que é o Padura. Isso, bom. Que tem uma trilogia de romances policiais. Isso. Ele é o Rubem Fonseca do Caribe, isso. Né? Maravilhoso. Me diz uma coisa, Bigo. A gente vai fazer um intervalo agora? Bom, a gente vai fazer um intervalo. Eu vou filmar esse intervalo. Veja só ali, ó. Beto Zaeli, Cláudio Veiga, meu amigo e irmão, ó. Bigode aqui, isso. E eu, pra anunciar o quê? Olha a minha cara em cima aqui. Um intervalo. A gente volta já, gente, beleza? Até já. Sai daí não, pô. Mesa de sinuca lá, porque às vezes tem. Não. Senão a teca do Museu de Arte Moderna não tem sinuca, de jeito nenhum. Nem tem bar. Tem uma cantina, ele até fala, a cantina não bebe, não vende a sua bebida. E eu sempre achei sinuca
O Lúcio nem era um frequentador de sinuca, ele frequentava o Bar Lagoa, que a gente que tá no filme, o Bujangadeiros. Olha, nosso Fábio aí de novo. Obrigado, aqui, Fábio. Rapaz, roubando a cena. Muito obrigado. Fábio do Chapéu de Couro, o restaurante, a gente agradece demais. Obrigado, aqui, hein, Fábio. Tá? E tô batendo o microfone, a gente agradece demais aqui a Cirilo, o dono, o proprietário, que disse, rapaz, a casa é de vocês. E a gente tá aqui curtindo. Fábio, obrigado, meu irmão. Mas vamos lá, sinuca. Aí, Lúcio nem era frequentador de sinuca e eu imagino que o Jorge... Menos ainda. Aliás, Murilo. Murilo, menos ainda. E eu imagino que Murilo, menos ainda. Isso é pra você. É, imagino. Aí. Mas eu sempre achei sinuca um. Assim, visualmente, muito cinematográfico. Igual estação de trem antiga, sabe? Eu acho muito cinematográfico também. E aí. Eles tinham que sair da cinemateca, aí eles vão pra lá, pra aquela sinuca, que foi uma locação que a gente achou muito legal. E essa coisa de ser um jogo, né? A história dos personagens que vem cobrar do autor, não sei o quê e tal, criava uma analogia interessante, muito assim, legal, né? Do jogo. Né? Os personagens jogando contra eles, os escritores e tal. Né? Um espaço que, na verdade, a sinuca é um pretexto para discutir literatura e religião também, pouco. Dois escritores católicos. E como eles estão ali, é onde os personagens vêm procurar pelos dois, né? A Jandira, do poema do... Que é lindo aquele poema. Aliás, Murilo. A seleção dos textos é maravilhosa. Foi você que fez. É, fui eu que fiz. Fantástico. Aí, agora, essa simbologia da bola branca e tal, não sei se alguém, um assistente ou um próprio ator... Os atores também dão dicas muito importantes, especialmente sempre... o Murilo, o... Que faz Saulo. O Murilo, o Saulo, e o Babayoff é uma loucura. O Babayoff não para de sugerir coisas, ele é um ator extremamente obsessivo nesse sentido. Mas não é um chato, não. E ele deu show. Ele é um grande ator. Os dois, na verdade. É, muito bom. Todos os dois. Aliás, o elenco é excelente. O elenco inteiro. O Nico Pereira rouba. O elenco. A Carla Daniel dá um show. E a câmera e a fotografia do filme, eu acho que também é um outro é um outro personagem que ajuda a costurar os personagens todos e a narrativa literária também que o filme tem num certo sentido. O silêncio do filme é uma coisa fantástica. A fotografia foi toda inspirada no aquela luz dos quadros e os enquadramentos do Edward Hopper, o pintor americano. Inclusive, Bigo, no final eu achei a sacada maravilhosa, porque os créditos vão aparecendo. É a mesa de sinuca, que não tem ninguém, né? É. Tudo parado lá, as bolas paradas. E o barulho da bola. Das bolas. E a última imagem... Continua, cara. A última imagem, antes de ficar escuro, né? A tela em branco, em preto, é o som de uma bola que cai na mesa. Pá, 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 isso, pá, pá, isso, pá, pá. Isso. Acaba o filme. Agora, só rapidamente, fotografia. É de um jovem fotógrafo que fez o meu filme anterior, A Música do Sangue, que é o Alisson Prodlick, que é um fotógrafo que, muito bom, muito sensível, que trabalha com essas referências da história da arte, dos pintores. Né? Ele se inspira na luz dos pintores para fazer os filmes. E os filmes têm esse resultado pictórico. Isso, né? O filme é de uma beleza. Pô. Ele ilumina com a luz natural. Aproveitando que a gente está falando do filme, O Que Seria Deste Mundo Sem Paixão, no meio do filme tem uma película em preto e branco que você me revelou que é do Lúcio Cardoso, um filme inacabado que ele dirigiu e que foi você que achou 60 anos depois, é isso? É, na verdade esse filme foi produzido pelo meu pai, chama-se A Mulher de Longe, um filme que o Lúcio começou a dirigir em 1949 e por várias razões não terminou. Concluiu. Aí depositaram os negativos na Cinemateca Brasileira em São Paulo e passou o tempo todo. Algumas vezes eu tentei recuperar esse material, meu pai disse que estava lá, entregue lá, era o único lugar que preservava, teoricamente, filmes. E diziam que não estava, que não estava. Quando foi em 2012, um ex-aluno meu que foi trabalhar lá localizou e me falou. E aí o Canal Brasil entrou de coprodutor e ajudou a financiar o filme, e é um material que foi recuperado lá na Cinemateca com o rigor das melhores preservações, né? Com um sistema extremamente sofisticado. E ele era mudo mesmo ou foi a opção do filme? Era copião. O filme não terminou, então não tinha um som. Tinha um som.
legal, cara. Entendeu? E bonitas imagens. Né? Muito linda. Fotografia do Rui Santos, mestre da fotografia brasileira. Muito bonito. Preto e branco, inspirado no... O Rui era um fotógrafo que se inspirava muito na, no... Eu me lembrei de Bergman, no, não sei se foi no Figueroa, no Gabriel Figueroa. Mexicano, fez os filmes do Buñuel. O filme tem essa... E tem também uma estética do cinema... Do melhor cinema, digamos, de inspiração greco-romana, né? O Kakoyannis, o grego, o Pasolini nos filmes da tragédia grega, que o filme é anterior à existência da Pasolini, mas tem essa estética dele. Muito legal, muito legal. Me conta a tua relação com o Nelson Pereira dos Santos. Nelson Pereira eu conheci quando eu tinha 5 anos de idade. Ele era muito amigo do meu pai, que era produtor de cinema. Foi um dos produtores do Rio 40 Graus, primeiro filme do Nelson. E quando eu decidi fazer cinema, o meu projeto era literatura, né? Quando eu decidi, ou a vida me levou para fazer cinema, eu comecei através do Rui Santos, esse fotógrafo, que era amigo do meu pai. E eu depois fui procurar o Nelson. E aí comecei a trabalhar com ele, fui assistente dele em vários filmes, fiz um curta sobre ele, Nelson Filma, que tem no YouTube, e enfim. E você trabalhou com ele? Fui assistente dele em vários filmes, como eu te falei agora. E amigo, né? Grande amigo, eu de 15 dias vou lá na casa dele, eu digo que ele é a minha menininha do Gantoá, vou lá beijar a mão dele, a gente ficar falando mal dos governos de sempre, das Ancines, dessas instituições anti-cinematográficas, kafkinianas, e falando de cinema, evidentemente. Muito bom. E Leila Diniz? Você estava me contando a história aqui em off do Nepal, do cara que lia a mão lá e tal. E essa relação com Leila Diniz? Leila era minha amiga desde 14 anos de idade, que por razões... assim, da vida também, ela era namorada de um grande amigo meu que era poeta e que estava na primeira antologia de poemas que me publicou, onde eu estava também. E ela foi no lançamento, por causa do namorado, a gente ficou amigo na mesma hora e pro resto da vida. Ela era uma menina, nós tínhamos 14 anos, ficou minha amiga. Então depois a gente se reencontrou, quer dizer, durante muitos anos a gente amigo de todo dia, então, amigo, a minha melhor amiga. Depois ela casou com 17 anos e tal, saiu um pouco da minha galera ali, da convivência. E a gente se reencontrou no Fome de Amor, no filme do Nelson, que eu era assistente. Ela já era uma estrela. E aí foi a atriz principal, do protagonista do meu primeiro longa, Mãos Vazias. E fomos amigos a vida inteira, até ela morrer. Até trágico, né? Acidente, né? Voltando de um festival na Austrália com esse meu primeiro longa. Me diz uma coisa, o Nordeste, Brasil, você falou aí com carinho de estar respirando o ar do mar, né? O vento, né? Como é que a gente chama? O vento que vem do mar, como é que a gente chama? Deve ser. Vem do mar. Não, mas tem um nomezinho, pô. A maresia, pô. A maresia que vem. A maresia não é o vento, a maresia não, é esse perfume. E é o sal que vem no vento, mas tem uma coisa do vento também, né? Tudo isso aí que você está falando é meio Dorival Caymmi. E é bem poético. Certeza. Qual é a tua relação com o Nordeste? Em relação com se o Nordeste. É que é uma relação de fato, mas assim, eu sei que você tem um carinho, né? Eu tenho paixão pelo Nordeste, porque o Nordeste é a alma mais profunda do Brasil, né? O Nordeste é isso, essa paisagem, esse povo, né? Esse povo que gosta de falar, poético, imagens loucas, um povo que tem uma relação. Eu acho que essa paisagem facilita muito, ela é inspiradora. Então, não é à toa que aqui a gente tem grandes poetas, a literatura é muito profícua, né? Porque a paisagem te provoca esse êxtase, né? Esse tesão, né? Para falar. E a minha relação com o Nordeste é muito amorosa, né? Eu tenho um filme, o For All, que conta uma parte da história brasileira no Nordeste. Eu gosto muito do Nordeste. Eu tenho muitos amigos do Nordeste. Eu tenho muita paixão pelo cinema feito no Nordeste, que é o cinema brasileiro, dos mais importantes. Tenho
grandes amigos que são daqui também, do Nordeste em geral. Os grandes cineastas, para mim, os melhores cineastas do Nordeste são Paulo Caldas e Lírio Ferreira, são grandes. Lírio, eu digo que é o nordestino mais carioca que eu conheço, né? Porque o Lírio já faz parte da lenda, da mitologia do balneário carioca e tal, mas amo os filmes de Marcelo Gomes, amo os filmes do Carinha e Nuz. Eu acho que esses são os cineastas que a gente vai se lembrar daqui a 100 anos. Há mais tempo, né? E o Rio de Janeiro, como é que tá lá, bicho? Continua lindo. É, eu botei para lavar aqui o meu colete à prova de balas, mas tá tudo bem. Digo, a gente tá chegando na reta final do programa. Pode dizer aí em casa, e eu vou filar de novo aqui porque eu não tenho frescura. Me diz uma coisa, toda a vida dá um filme? Aprendi com o meu mestre Nelson Pereira dos Santos que qualquer coisa dá filme. É só uma questão do teu olhar adaptar aquilo ali e descobrir uma forma de desenvolver uma dramaturgia. Né? O que é que da poesia teu cinema absorveu e o que é que dos seus filmes absorveu da poesia? O meu cinema é um cinema poético. Ele tem uma relação da própria imagem com a poesia. As imagens são poéticas. Eu tenho uma obsessão por essa questão que eu falei, que eu chamei de traduzir, né? Eu uso o cinema como um tradutor da literatura, da poesia especialmente, né? E eu acho que a minha poesia absorveu do cinema essa forma de sintetizar as imagens, né? As metáforas, né? O cinema será sempre metafórico, né? Qualquer imagem, né, que você filme, ela terá uma leitura feita por mim, uma outra por você, outra por eles, né? Isso daí já é metafórico, consequentemente é poético. E isso daí influencia quando vem para o papel. Né? Papel. Eu não abro mão do... Do papel. Papel. Do papel. Me deu uma tuca. Do papel. E Bigode, de onde veio seu apelido? Nelson Pereira. O primeiro filme que eu fiz com o Nelson, É o Justiceiro, tinha um garoto chamado Luiz Carlos Lacerda. Aí Nelson, Luiz Carlos, vinha os dois, Lacerda, vinha os dois. Aí ele, não, o do Bigode. Eu já usava um bigodão. Aí lascou, pegou. Aí ficou do bigode. Então é uma coisa muito engraçada que meu pai, quando eu comecei a fazer cinema, meu pai era João Tinoco de Freitas, eu sou Lacerda de Freitas, né? Aí eu, quando comecei a fazer cinema, me chamava, o filho do Tinoco, o filho do Tinoco. Rapidamente ele virou o pai do bigode. Aí meteu a parada. O que para ele foi uma honra também. Muito legal isso, cara. Sempre se diz que o Brasil é o país do futuro. Qual é o futuro desse Brasil, bicho? Olha, eu não consigo enxergar, não, porque está... Na verdade, nebuloso. Quem está no poder é o passado. Por definição. Gostei. Agora, para a gente encerrar, tá no finalzinho? Tá no finalzinho mesmo? Rapaz, lá, se eu queria fazer mais uma porrada de perguntas... Finalzinho é que é bom. É, mas aí é justamente onde eu quero chegar. Eu quero que você encerre com tesão. Olhe para aquela câmera ali e bote para arrombar. Perceberam o êxtase do silêncio? Luiz Carlos Lacerda, meu irmão. Querido amigo. Oh, que grande figura. Um prazer. Muito obrigado. Um grande prazer para mim também. Prazer de fato. Povo de Pernambuco, um beijo para vocês. E a gente volta semana que vem com mais um tesão literário. Bigo, bom retorno pro Rio e em breve no Recife, se Deus quiser. Vamos Quero costurar. Quero lançar meu livro lá. Vamos costurar isso. Povo do bem, cheiro aqui, ó. Janjão, beijo, velho, aqui, ó. Bubu, pô, falei de ninguém, Ed. Beijo pra vocês, até a próxima. Bubu ficou quietinho. Quietinho, mas ele é o cara do silêncio, né?